Rejogabilidade. Esse é um termo que eu acho que talvez a maioria de vocês nunca tenha ouvido falar, ou nunca pararam pra pensar e refletir sobre, já que de certa forma, ele não é usado assim com tanta frequência. Mas basicamente, a rejogabilidade é o termo que muitas pessoas usam para definir o quão interessante, o quão divertido, o quão rejogável é um jogo a partir do momento em que você zera ele pela primeira vez. Alguns jogos têm um sistema de rejogabilidade quase infinito, como Minecraft, onde mesmo depois de matar o Ender Dragon, você ainda pode voltar para o seu mundo e continuar jogando com o simples desejo de construir várias coisas por aí e se divertir com seus amigos. Outros jogos são extremamente interessantes, como Red Dead Redemption, que te atrai pela imensa quantidade de detalhes e coisas que você pode descobrir se continuar jogando. E outros jogos são incrivelmente decepcionantes, como Fallen Order, que, pra ser sincero, o jogo que foi desenvolvido pela Respawn Entertainment e distribuído pela pior empresa que existe, a EA Games, em 15 de novembro de 2019, nem tinha um sistema de rejogabilidade direito, algo realmente definido. Foi só em 4 de maio de 2020 que a Respawn lançou uma atualização gratuita de conteúdo para todas as plataformas, chamada de Combat Challenge, o que é algo bem legal pra falar a verdade. A atualização adiciona um novo modo de jogo, um tipo de grade de batalha, dando aos jogadores a oportunidade de lutar contra qualquer inimigo do jogo, desde um rato de Zefo até um fucking AT-ST. Também foi adicionado o modo Desafios de Combate, onde você luta contra várias ondas de inimigos pré-determinados, completando alguns desafios específicos, como, por exemplo, derrote todos os inimigos sem sofrer dano, ou então derrote todos os inimigos sem usar nenhum estimulante. E foi junto com tudo isso que eles adicionaram o modo Novo Jogo Mais. E voilà, aí está a incrível rejogabilidade de Fallen Order. Honestamente, eu não tenho muito o que reclamar dos desafios de combate ou da grade de jogo. Tirando o fato de que poderia ter mais desafios. A ideia é que você pode literalmente lutar contra qualquer inimigo do jogo e criar seus próprios desafios é genial e incrível. Isso dá uma grande liberdade para os jogadores se divertirem além do modo história, com seus próprios desafios, conseguir conquistas mais facilmente e criarem combates impossíveis com um monte de coisas hardcore. Até que me lembrou um pouco a construção de fases do Far Cry 4, que era uma das coisas mais divertidas do jogo e que também me fez passar muita raiva. E é isso, eu não tenho muito o que reclamar. Esse modo é realmente muito bom, sério. O meu problema mesmo é com a rejogabilidade do Novo Jogo Mais, que você libera após zerar o modo campanha, e como ele te decepciona em questão de conteúdo. Diferente de alguns outros jogos que alteram alguma coisa real no NG+, como a jogabilidade estabelecida ou desbloquear novos personagens, como em Castlevania Symphony of the Night, novas áreas como em Paradise Eve, novos itens como na série Metal Gear ou até mesmo Resident Evil. Aqui em Fallen Order, nós não temos absolutamente nada de novo. Nada que mude alguma coisa, nada que tenha uma real importância. Ah, Orla, você está louco? Você esqueceu da roupa de Inquisidor? Olha só esse sabre de luz vermelho, olha como esse traje é incrível! E como ele emana o lado sombrio da força! Ah, isso é muito legal! Não tem como você achar isso ruim, seu Agnó! Bom ponto, jovem gafanhoto! Isto é verdade! Eu concordo, até certo ponto. Visualmente, a roupa de Inquisidor é muito bonita. O sabre vermelho chama totalmente a nossa atenção pro que tá acontecendo durante a gameplay. Você se sente muito mais poderoso usando esse traje, porque ele brinca com a ideia de imaginar como seria se o Cal fosse um Inquisidor e tivesse contato com o lado sombrio. E isso é incrível e te motiva a jogar o jogo tudo de novo. Até você perceber que sem o apoio da sua imaginação, a beleza da roupa se torna completamente indiferente e a existência de um Cal Inquisidor é vazia, não influencia nada na trama ou no mundo ao seu redor. Nenhuma reação de aliados ou de inimigos. Você percebe que os inimigos não enxergam o Cal como um Inquisidor, e sim como um Jedi. Enquanto você vive uma ilusão alimentada por sua imaginação, eles conseguem ver a verdade, o que no fim das contas não importa realmente se você está jogando com roupa de Inquisidor ou não. É como se você ainda estivesse jogando com o Cal padrão. E foi por isso que eu usei tão pouco essa roupa durante a segunda vez que eu zerei o jogo. Porque era narrativamente estranho pra caramba usar isso durante a gameplay. Não fazia sentido e eu sentia um incômodo muito bizarro. Porque nunca que você vai ver um Inquisidor consertando naves e restaurando engates manualmente. Chega a ser comicamente humilhante, na moral. E, na minha humilde opinião, seria muito mais interessante se tivesse alguma riqueza maior nos detalhes. Se alguma coisa
mudasse, nem que fosse algo pequeno, como um diálogo entre o Cal e o BD-1, meio que com o Cal se gabando, por ele estar se sentindo muito mais poderoso, sentindo um chamado do lado sombrio. E assim, eu não tô dizendo que um jogo precisa ser super inovador em rejogabilidade pra ser bom ou coisa do tipo. Mas sim que, caso o jogo apresente uma dessas mecânicas, ele precisa ser no mínimo coerente, se comprometendo a fazer algo bem feito. Pra quem sabe, ele até ser razoavelmente digno de ser cobrado R$300. Ok, eu sei que isso é um absurdo e que nenhum jogo nunca vai ser digno o suficiente de ser cobrado os R$300, mas vocês entenderam. Foi só um modo de dizer, com base em uma crítica do que a EA faz com os jogos dela, que são absolutamente todos cópias deles mesmos. Se caso existisse um pouco mais de liberdade dentro desse modo secundário de jogo, que é o novo jogo mais, ele poderia muito bem ser mais divertido do que realmente é. Como, por exemplo, os jogos de Lego. Eu aposto que a maioria de vocês já jogou um jogo de Lego, e se tem uma coisa que Lego sabe fazer em seus jogos, é brincar com a rejogabilidade. Se você jogar um Lego Batman ou um Lego Vingadores pela primeira vez, você vai ver que existem diversas coisas, diversos objetos e algumas missões que você só vai conseguir pegar ou concluir com personagens específicos que você ainda não tem. É claro, você pode achar isso um pouco chato, mas de certa forma, funciona incrivelmente bem. O Lego te estimula a zerar o jogo primeiro, desbloqueando o máximo de personagens possíveis, para que você jogue uma segunda vez o jogo todo do começo e consiga pegar as missões específicas ou aqueles itens importantes que você deixou para trás durante a sua primeira jogada. Isso é um ótimo fator de rejogabilidade, que te move não só pela curiosidade, mas também pela vontade de completar a sua coleção de personagens. Ah, Orla, mas é um jogo de Lego. Lego legal não segue padrões narrativos tão realistas para se comparar com Fallen Order. Ok, ok, já que você quer algo um pouco mais parecido com Fallen Order, pra ficar mais justo, toma isso aqui, ó. Shadow of War, um dos melhores jogos que eu já joguei e que não tem exatamente um fator de rejogabilidade definido. Pelo menos na minha opinião. Basicamente, ele depende muito do tipo de jogador que você é, já que várias coisas diferentes podem te motivar a continuar jogando após zerar o jogo. No meu caso, foi o sistema Nemesis e as interações com os orcs. Apesar de que, no fundo, isso não muda praticamente nada o modo história ou alguma coisa entre os personagens, mas essas interações são completamente únicas. Cada orc tem uma linha de diálogo própria e uma personalidade específica. Dificilmente você vai ver um orc falando a mesma coisa que outro orc. E essa riqueza e cuidados em detalhes são como um complemento para deixar o jogo ainda mais imersivo e divertido, te dando a sensação de que realmente aqueles orcs têm uma vida, pensamentos, sentimentos, gostos, desgostos e etc, etc. E sim, esse é o jogo onde quando você morre, seus inimigos upam de nível, ficando ainda mais poderosos e virando praticamente chefes do jogo, o que te obriga a melhorar seus equipamentos e superar suas falhas para se tornar um guerreiro ainda melhor. Ou seja, perfeição! Pra vocês terem uma ideia, nem Dark Souls, que por muitos anos, lá no comecinho da sua vida, foi um dos jogos mais temidos e odiados por todo mundo justamente por causa da sua dificuldade insana. Porra, acabou isso na minha hora, desgraça, filha da puta! Não é tão desgraçado quando se trata do novo jogo mais. Repito, nem Dark Souls é tão medíocre como Fallen Order. Usa a pica da força, meu irmão! Ele não tem força pra usar a força, é um cara! Apesar de tudo, Dark Souls te deixa ser mais forte no NG+. Ah, Orla, mas os chefes também ficam mais fortes? Sim, é verdade. Porém, mesmo com os chefes mais fortes e com mais vida, ao derrotá-los, você ganha mais almas. Pois assim que você começa um novo jogo mais em Dark Souls, um multiplicador é ativado, que te dá 2, 3 ou 4 vezes mais almas. Então, mesmo sendo mais difícil, é algo justo de certa forma. E Dark Souls não reseta suas habilidades e coisas que você tinha upado na primeira jogada. Diferente de Fallen Order, que é praticamente inexistente. Por que eu tenho que pegar todas as habilidades tudo de novo se eu já tinha elas no outro jogo? Tecnicamente, o novo jogo mais não deveria ser uma adição do modo história? Eu não deveria ter tudo que eu tinha antes? Isso não faz o menor sentido! Ah! Ok. Eu até entendo que deve ser complicado fazer algo parecido com esses outros jogos, já que isso iria quebrar o jogo por inteiro por causa das habilidades. Mas não é como se você conseguisse invocar um Megazord em Fallen Order só por ter todas as habilidades. Ok, eu sei que elas estão diretamente ligadas no modo história. Você vai conseguindo cada uma delas aos poucos, em momentos específicos, e isso vai mudando a forma com que o Cal encara cada situação. E ter tudo isso logo no início faria com que a jornada dele se tornasse meio inútil, né?
Pois é. Até que esse é um ótimo argumento. Até você se lembrar que estamos falando de um novo jogo mais. E não do modo história normal, que você tá jogando apenas por causa da história. Ser quebrado é exatamente a mais pura essência de um novo jogo mais. Você tá jogando o jogo mais de uma vez apenas para se divertir. Sem nenhum compromisso com a história ou coletáveis. Tanto é que seus coletáveis já estão lá desde o começo, justamente para você não ficar igual um idiota tendo que coletar tudo de novo. Ok, ponto positivo pro Fallen Order, que não te obriga a perder tempo pegando esses ponchos inúteis tudo de novo. Basicamente, dar a maior liberdade possível para que os jogadores consigam se divertir jogando, mesmo que você precise quebrar a história, é o conceito de um novo jogo mais. Dar aos jogadores a oportunidade de zerar todo o jogo do começo, porém com tudo o que eles tinham no primeiro save, armas, poderes, roupas. A ideia aqui é e sempre foi fazer você ser não um jogador movido pela narrativa, mas sim um chefe, movido pela força do ódio e simplesmente pelo desejo de solar todo mundo e se tornar o cara mais poderoso que você conseguir ser. É você ter o gostinho de poder humilhar cada inimigo que te fez passar tanta raiva durante horas e horas. No novo jogo mais, você não tá jogando Dark Souls, você é o Dark Souls! Ok, você até que pode achar que eu tô sendo chato com tudo isso. É um direito seu, todos nós temos o direito de ter nossas próprias opiniões. E sabem? Talvez eu realmente esteja sendo chato. E no final das contas, eu quero mais é que se foda mesmo, porque eu não vou passar pano pra EA Games nem foder. Sabe, meu chapinha, caso você não se lembre, a EA Games ganhou o prêmio de pior empresa dos Estados Unidos 2 vezes consecutivas. Sabe, meu chapinha, caso você não se lembre, a EA Games recicla todos os seus jogos a cada ano que passa, sem inovar em nada, e por isso todos os FIFAs são iguais. Sabe, meu chapinha, caso você não se lembre, a EA Games exagera nos conteúdos adicionais de seus jogos a um nível abusivo apenas para farmar mais dinheiro em cima dos desavisados. Sabe, meu chapinha, caso você não se lembre, a EA Games odeia os jogos single player e seus jogadores. Ironicamente, Fallen Order é um jogo single player com uma história fechadinha que vendeu pra caralho e se tornou um dos maiores sucessos dessa empresa medíocre. E ironicamente, a mesma coisa vai acontecer com Jedi Survival. Enfim, recapitulando. Fallen Order é um ótimo jogo, só que em questão de rejogabilidade ele é vazio e decepcionante, se tornando um péssimo jogo. Só pra deixar claro que toda a minha crítica foi sobre esse sistema em Fallen Order e não sobre Fallen Order no geral. Então assim, apesar de todo o humor que eu usei nesse vídeo e tudo mais, eu acho que consegui provar o meu ponto, né? Que a rejogabilidade do Fallen Order é uma das coisas mais decepcionantes que eu já vi em um jogo. Que é surreal, porque se a EA quisesse, ela podia simplesmente meter mais algumas atualizações e tornar o jogo ainda mais divertido. Tipo assim, dar todas as habilidades pros jogadores deve ser algo extremamente fácil de se fazer, considerando que toda a programação do jogo já tá pronta. Ok, eu não entendo muito de programação, mas eu acho que deve ser algo bem simples. Deve ser só mexer em alguns códigos e fazer com que as habilidades sejam desbloqueadas desde o começo. Se bobear, deve ter até mod pra fazer isso. E é porque os caras nem ganham dinheiro pra modificar os jogos e, às vezes, conseguem fazer coisas melhores do que os jogos originais. Nem que seja um detalhe bobo, mas que faz toda a diferença quando você percebe que aquilo mudou e que tem algo novo e que melhora a sua experiência no jogo. Então é isso, tendo isso em mente, me diz aí, qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixa aí nos comentários se você concorda ou discorda e vamos debater sobre isso. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever caso não seja inscrito, ativar o sininho de notificações e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. E é isso, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e que a força esteja com vocês!